Para os crentes sendo preparada.
cima nem querendo encerrar, vai. Aqui nós encerramos nossa oportunidade. Escuta isso aqui. E se teu barco padecer, que vai naufragar, está lançando pra lá e pra cá, está causando medo em teu coração, está causando dúvidas, cadê Jesus? Mas olha só quem vem daí. Yeah.
frente comigo. Levanta a tua mão e explode essa casa. Acabamos, mas eu vou dar um recado aqui que só crente vai pegar. Só crente vai pegar isso aqui. Meu pastor, o pai da nossa vida, posso dar esse recado aqui? Posso? Escute isso aqui. Não, não é um sonho. Não, não é um sonho. Está causando dúvidas. Cadê Jesus? Mas...